Boa tarde, galera, gravando esse vídeo aqui os proprietários aqui do Renault Kwid, né? Em relação ao barulho no motor, parece um grilo, né? Ao ligar. A verdade é que o problema já foi sanado, só vou aqui dizer o que houve aqui, né? Que foram a troca das correias que fica ali do alternador e a outra posicionada ali do ar-condicionado, né? Onde eu vi um vídeo aqui no próprio YouTube, tinha passado parafina, não, vela, né? Por um momento até o barulho ele tinha sanado e depois retornou, fazendo com que eu levasse um mecânico e verificando que a correia estava já um pouco moída, né? Danificada as duas correias. Comprei as duas correias na Renault Space do Campinho, paguei por volta de R$110 as duas correias, né? E fiz o serviço não na autorizada, fiz particular, e agora o carro está normal, novamente, sem nenhum problema, sem nenhum barulho aparente. Vou ligar aqui o veículo, né? A gente dá uma partida. O único barulho que ele faz é o barulho do motorzinho mesmo, 3 cilindros, né? Faz um pequeno ruído, isso é normal. Então assim, ele fazia um ruído muito incômodo, né? Um barulho, parecia um grilo assoviando. Ao ligar ele já fazia esse barulho. Em andamento também, quando eu ligava o ar-condicionado parecia que tinha um peso ali nas correias, ele parava um pouquinho. E o problema eram essas duas correias que já foi sanado após a troca, ok? Um abraço aí para todo mundo aí e boa tarde.